Fala, otakus, beleza? Sejam bem-vindos a mais um videozão de react aqui nesse canal falido. E é o seguinte, mano, Style 100%, Midoriya, Saitama e Mob, meus parceiros. Só os brabos. É louco, mano. Se é louco. Mob e Saitama é a mesma skin, né? Só que um tem cabelo e o outro não. Ultrapasse seu limite, né, velho? Trap hits do brabo Second Time. Então vamos conferir aqui, mano. Midoriya é o Second Time. Ah, mas ele vai fazer as vozes de todos. Tão pequeno pra tanto poder. Eu sempre penso que o melhor de tudo é vencer. Cada obstáculo que Mano, o me mob fez é foda, né, perceber mano? quanto que eu preciso evoluir e aprender. Meu coração segue inseguro e às vezes me sinto perdido. A levada é diferente, Sempre hein, do ando e Second ouvindo aí, um mano. sonho pra compensar cada tempo vivido. Então, fujo da bad, nada me compete. Diferenciado, hein, mano? Onde será que o Midoriya ganharia do Saitama? Será, mano? Será? Logo que eu despertar, eu posso os machucar. Não posso controlar minha mente. Olha só essa energia negativa passando pelo seu corpo. Desespero com seu medo. Preferia até estar morto. Não te culpo pelos pensamentos toscos, inimagináveis, que no fim todos chamam de louco. Por isso não vou me controlar. Entendo, amigo. Carai, ficou muito lindo aí, mano. Brabo, mano. Massa, mano. Muito sentimento, né, mano? Curti, curti, cara. Mano, foi isso. Style 100% Midoriya, Saitama e Mob, velho. Mas quem ganharia, mano? Pô, Midoriya não, né? Vamos colocar Mob e Saitama. Quem ganharia um X1 entre os dois, velho? Mob ou Saitama? Ultrapasse seu limite. Que som foda, né, mano? Deixa eu terminar aqui. Essa beatzinha ficou muito boa, mano. Muito boa, cara. Muito boa, caraca. E como eu falei, né? Uma pegada totalmente diferente do que o Second tá acostumado a trazer. Tá acostumado a uns traps mais punch, né? Mais pancada. Aqui foi uma parada mais feeling, né? Mais sentimental. Curti. Né? Tem uma trapzinha ali bolada, mas mais feeling, velho. Pelo menos pra mim, foi o que eu captei aqui, velho. Style 100% Midoriya, Saitama e Mob, cara. Só os brabo, hein? Só os brabo. E é isso. Se você curtiu, tamo juji. É nóis. Valeu, mano.